nós que tá. Sei que não é tarde e muito cedo pra parar. Vai deixando o like e valeu por compartilhar. Chumbo de RR600, tá de 900, CBR1000. Rasgo o asfalto, Jornete, deita a listribo, impressiona civil. E as novinha que viu, manda um beijo, piscou, fez piscil. Então cai pra dentro da nave, ostenta de Chrysler, conheceu o Brasil. Se tá no toque da nave, aí tu já sabe que elas pagam um pau. Tá de Golf Sportline, lacrado, socado, com as rodas orbital.